verdade, né? A gente teve até algumas boas situações, inclusive o Michael ali no lance que arrastou. E o segundo tempo, eu acho que a partir dos, sei lá, 6, 7 minutos, a gente dominou o jogo mesmo. E na última parte do jogo ali, né, uns 30, 32, aí eu acho que faltou um pouquinho mais de ambição para a nossa equipe mesmo, para poder agredir um pouco mais a equipe do Santa Cruz, né, buscar mais esse resultado, esse gol. A gente lamenta porque é mais uma derrota e a gente poderia ter saído hoje aqui com um resultado diferente. É, a derrota do Inter mantém os dois times, tanto vocês quanto Santa Cruz, com chances matemáticas ainda. Como é que você encara essa reta final, Anderson? É, dependendo desses resultados, vai ter 10 dias aí para trabalhar até a próxima partida contra o Flamengo. Queria que você fizesse um panorama geral dessa condição atual. A matemática ela não nos favorece, não nos favoreceu durante todo o campeonato. E a gente sabe que não tem condição, né? Uma equipe do América não... É muito difícil da gente, se a gente depender só da gente, de ganhar os 4 jogos, já seria extremamente complicado. É, criar a expectativa que o Inter não vai fazer mais pontos, né? Não vai ganhar um jogo, não vai empatar 2. Então, acho que é uma coisa meio que a gente já sabe já há algum tempo, que é praticamente irreversível. É, mas é importante que a gente tenha condições de preparar bem, de fazer um grande jogo contra o Flamengo, uma equipe que está ainda brigando, né, de alguma forma,